Opa, mais um vídeo aqui no canal. Nesse vídeo, jipes à venda a partir de 18 mil reais. Eu fiz uma seleção com Jeep Willys e Toyota Bandeirante Jeep, com preço entre 18 mil e 70 mil reais. Já peço que você assista o vídeo até o final. Também já peço que você deixe seu like no começo do vídeo, porque se você deixar o final, você pode esquecer. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se no botão vermelho abaixo. Ative as notificações para você ficar sabendo cada vez que eu postar vídeo aqui no canal. Se você entrar em contato com o vendedor e ele pedir adiantamento, jamais eu faça. Antes de olhar o veículo, peça para o vendedor fazer uma chamada de vídeo mostrando o veículo. Se o vendedor se recusar, pode parar a negociação, que possivelmente se trata de golpe. Só paga qualquer valor depois de fazer a chamada de vídeo, depois de olhar o veículo pessoalmente e depois negócio fechado. O primeiro é um Jeep Willys, ano 1976, motor do Opala 4 cilindros, duto IPVA, atrasado, diz a descrição. Jeep na cor bege, pintura está mais ou menos, tem que fazer funilaria, pintura, porém a pintura não está ruim. Onde está pior é no para-lama, do lado esquerdo, rodas de aço pretas, está com pneus radiais, pneu usado está fraca, está com dois bancos, com apoio de cabeça, o volante não é original. Capota do carro tá boa. Esse Jeep, a gasolina, tá equipado com motor do Opala, 4 cilindros. Média de preço de um Jeep desse ano na OLX é 35 mil reais. Esse Jeep Willys encontra-se em Utinga, Bahia, e o preço é 18 mil reais. O próximo é um Jeep Willys 4x4, ano 1966. Motor e câmbio originais, câmbio 3 marchas, suspensão ok, pneus novos, faróis de LED. Documentação toda ok, só transferir. Detalhes no estofado. Preço abaixo, somente venda. Diz a descrição. Jeep azul, pintura tá boa. Nas fotos ele tá sem capota, não sei se ele vai assim ou se ele vai com capota. Tá com rodas de aço estilizadas. Pneu usada tá boa. O step também tá muito bom. Tá com motor original. Motor BF161, motor Willys. Motor 6 cilindros em linha, 2.6. 90 cavalos de potência e 18,7 kgfm de torque. Jeep está muito bonito. Média de preço de um Jeep assim na OLX é na faixa dos 32 mil reais. Esse Jeep Willys encontra-se em Mauá, São Paulo, e o preço é 25 mil reais. O próximo é um Jeep Willys ano 1960. Pneus 33 1250 VJ910, rodas Daytona Tala 8. Espaçador e adaptador de 50 mm, motor de Opala 4 cilindros, câmbio 3 marchas, guincho work. Diz a descrição. Jeepão azul, a gasolina, tá com motor do Opala, pintura tá razoavelmente boa, pelo que dá para ver aqui. Tá com pneus BF, pneus 33 polegadas, muito grandes. Tá com uma capota só para os dois ocupantes da frente, step na tampa traseira, tem galão de combustível. Tá com banco de automóvel. Esse Jeep Willys encontra-se em Sorocaba, São Paulo, e o preço é 26 mil reais. O próximo é um Jeep Willys CJ5, ano 1974. Motor 6 cilindros, 4 marchas, 4x4 funcionando. Motor em perfeitas condições. Documentação ok, todo original. Recém-pintado. Troquei bancos e pneus. Carro para pessoas exigentes. Diz a descrição. É um Jeep verde, verde musgo. Um verde bem escuro, pintura tá muito boa, rodas de ferro originais, pneus originais também, step na lateral, pneu usada muito boa, tem quebra-mato com cambão, espelhos retrovisores originais, interior tá em bom estado, tá com volante original, tem 5 lugares, bancos originais, esse Jeep tá muito original, forração dos bancos muito boa, esse Jeep Willys está muito top. Média de preço de um Jeep Willys na OLX de esporte é na faixa dos 35 mil reais. Esse Jeep Willys encontra-se em Nova Friburgo, Rio de Janeiro, e o preço é 30 mil reais. Está 5 mil reais abaixo da média. A próxima é a Toyota Bandeirante, ano 1964. Primeira série, diesel 4x4. Toda elétrica e mecânica funciona. Lataria tem alguns podres, precisa de restauro. Pneus novos, radiador novo. Bateu na chave, pega na primeira. Modelo raro, capota rígida em aço. Aceite troca. Diz a descrição.
Essa aqui é bem antiga, um modelo que realmente é muito raro. O carro está muito original. Frentezinha original, parecida com a frente do Jeep Willys. Filtro de ar do lado de fora, igual às Scania 112. Os limpadores do para-brisa são no teto, igual no Jeep Willys. Está com pneus diagonais, a pintura está fraca. Precisa dar uma restaurada no carro. Mas é um carro muito original, carro ideal para restaurar mesmo. Essas rodas eu creio que sejam originais. Pneu usado é da minha vida. Não tem nenhuma foto da parte interna do carro. Essa aqui é 64. Eu creio que já seja equipada com motor Mercedes-Benz ou M314. Apesar que ela tem o filtro de ar do lado de fora, pode ser que ela seja equipada com motor OM324 ainda. Essa Toyota Bandeirante encontra-se em São Paulo capital e o preço é R$40 mil. A próxima Toyota Bandeirante, ano 1966. Bandeirante ano 1966, bancos de couro, direção hidráulica, motor do Mercedes-Benz 608D, rodas esportivas, capota de lona, pneus novos, raridade, diz a descrição. É um Jeep na cor azul, com capota de lona, é uma raridade. O Jeep Willys com capota de lona é muito comum, mas a Toyota Bandeirante com capota de lona é muito rara. Está com rodas Mangels, pneus estão bons, pintura do carro pelo que dá para ver aqui está boa também. Capota do carro em ótimo estado. Essa Bandeirante é muito parecida com o Jeep Willys, no mesmo estilo. Parte interna em ótimo estado, bancos em couro. Está com volante 3 raios da Bandeirante dos anos 90. Motor Mercedes-Benz OM314. Mesmo motor da Mercedinha 608, direção hidráulica, coisa rara para um carro da década de 60. Essa Toyota Bandeirante encontra-se no Rio de Janeiro capital e o preço é R$54.900. A próxima Toyota Bandeirante, ano 1977. Vendo essa relíquia de único dono. Trabalhei na fábrica da Toyota 40 anos e comprei ela direto da fábrica. Acompanhei a montagem dela. Novinha, 55 mil quilômetros originais. Motor OM314 Mercedes 4x4, freio a lona, câmbio mecânico, novinha, joia rara. Resíduo próximo a Atibaia, São Paulo. Mecânica original de fábrica, carroceria restaurei há 5 anos e transformei em carroceria moderna. Frente, porta e revestimentos internos, diz a descrição. Toyota Bandeirante azul, chassi longo, pintura tá boa, é um carro que foi restaurado. Rodas Mangels, pneu usado tá meia vida. Até o step dela também, tem roda Mangels, tem snorkel, escapamento adaptado na traseira, escapamento alto, escada, só está faltando bagageiro de teto, lanternas traseiras com proteção, picape muito bonita por fora, tem quebra-mato com faróis de milha, faróis quadrados, a frente dela é da Toyota Bandeirante dos anos 90, parte interna do carro em ótimo estado, bancos em vinil, é vinil, é curvin. Creio que seja curvin, 5 lugares, força dos bancos está boa. Volante 3 raios da Bandeirante dos anos 90. Essa aqui é a versão longa, tem bastante espaço no porta-malas. Motor Mercedes-Benz OM314, motor original. Acionamento da tração 4x4 por alavanca, tem som. A direção é mecânica, queixo duro, tem alarme. Jeep está muito qualificado, teto todo forrado. Tem uma caixa de som no porta-malas. Jeep Toyota Bandeirante longo, muito qualificado. Essa Toyota Bandeirante encontra-se em Bom Jesus dos Perdões, São Paulo, e o preço é R$80 mil. Para entrar em contato com os vendedores, basta acessar o último link na descrição e no primeiro comentário fixado. Se você tiver alguma dúvida, basta deixar um comentário que eu respondo. Muito obrigado por assistir o vídeo até o final. Se você gostou, deixe seu like. Se ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho de notificações, deixe seu comentário, a sua sugestão, próximo vídeo, nome da cidade e do estado de onde você está vendo esse vídeo. Continue assistindo o vídeo aqui no canal, assista desses dois vídeos que estão aparecendo aí. Eu vou ficando por aqui. Grande abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!